direto aqui da Estofaria Venturini. Semana passada, gente, eu não pude gravar e a Joyce conseguiu convencer o Cláudio. O Cláudio, que é o grande artista, não é? Aqui da Estofaria. Isso. Ele sempre tá atrás dos bastidores, mas é a pessoa que mete a mão junto com o Jonathan, com o Vinícius, não é? Com o Marco. Mas o Cláudio é o grande mentor da Estofaria Venturini, não é? Ele que criou, ele é que entende da coisa. E a Joyce, ó, tá só na parte comercial, não é, Joyce? Só na parte comercial. Então vocês conheceram a pessoa que está sempre por trás dos bastidores fazendo essas coisas lindas. E eu quero mostrar pra vocês essas duas poltronas aqui maravilhosas que estão aqui esperando o dono, não é, Joyce? Porque a Estofaria Venturini também tem muitas peças à pronta entrega, além de fazer sob medida, de ser especialista em capitoneia, de também ter antiquário. A Estofaria Venturini tem peças à pronta entrega que você vem aqui e já pode comprar na hora, como essas duas poltronas, como esse recamier aqui, um recamier, não é, Joyce? Isso. Os puffs, as bergères em couro ou em tecido. Olhem essas duas aqui, gente, essas Louis XV, como tão bonitas. Também são peças à pronta entrega, que você já pode levar, ó, com a garantia Venturini. E eu quero mostrar uma em especial, que é essa peça aqui. Essa peça que tá maravilhosa, não é? Essa peça é a pronta entrega também. Uma peça ideal para colocar num hall de entrada, num dormitório ou até numa sala para compor algum canto, não é? Ela é perfeita para dar assim um toque de categoria, não é, Joyce? Ela é maravilhosa. Ela é maravilhosa. Então, além de você poder arrumar suas coisas aqui na Estofaria Venturini, de restaurar os seus móveis, você pode também comprar peças à pronta entrega. Tem pessoas que não vão esperar, né, Joyce? Tem cliente que quer chegar e já quer levar um par de bergère. Já tá imaginando, já precisa, já quer deixar a casa bonita. Já quer deixar a casa bonita. E vocês do litoral também vão poder deixar a casa bonita com a Estofaria Venturini. Quando é que abre a loja lá, Joyce? Início do mês que vem, acho que até dia 15 já estamos. Então, na Avenida Paraguaçu, a gente vai passar o endereço por aqui. Também vai ter uma Estofaria Venturini para você poder, ó, se deliciar e deixar a casa da praia linda de morrer. A Estofaria Venturini fica aqui na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama. Mas se você não puder vir até aqui, não tem problema, não é, Joyce? É. Tu vai até lá, né? Vou até lá. Vai? É isso aí, gente. Estamos esperando vocês aqui na Estofaria Venturini, que fica aberta de segunda a sábado e também no final de semana, a partir de outubro, na praia. E queremos todo mundo aqui na Estofaria Venturini para deixar a casa, ó, impecável pro final do ano.